Guia Cerato. O cliente trouxe seu veículo para fazer a revisão de 180 mil, mais suspensão dianteira. E esses são os materiais que foram utilizados, fornecidos pelo cliente. Substituição da bucha da barra estabilizadora. Barra estabilizadora removida para a troca da bucha e higienização. Barra higienizada pronta para receber buchas e bieletas novas. Amortecedor velho e novo. Torque correto das porcas inferiores do parafuso do amortecedor. Torque correto dos parafusos do quadro de agregado. Torque correto do parafuso do calço inferior da caixa. Torque correto dos parafusos da chapa do quadro de agregado. Fizemos a remoção do óleo do motor e fizemos também a remoção total do óleo do motor via máquina vácuo. Torque correto dos parafusos do bujão do cárter. Torque correto da porca inferior da bieleta. Torque correto da porca superior da bieleta. Aplicação do óleo novo no motor. Torque correto das porcas do coxim do amortecedor. Fizemos também a troca do filtro de ar do motor. Torque correto do parafuso da junta da coluna da caixa de direção. Finalizando o veículo com um torque correto para entregar o carro em perfeito estado para o cliente.